Essa minha pequena caminhada até aqui tem a ver com aquilo que a gente vai aprender agora. Você já pensou na quantidade de órgãos e sentidos que você usa no caminho da escola? Então vem comigo, a gente vai pensando nisso juntos. Nós temos um corpo físico que vive num determinado ambiente e interage com ele. E dessa interação, aprendemos uma das coisas mais básicas que existem na vida: receber e interpretar estímulos. Ou seja, as coisas que vemos, as coisas que ouvimos. Tudo isso nos faz perceber o mundo e pensar nele. Você sabe, perceber o mundo e pensar nele sempre foi vital, sobretudo para a sobrevivência. Pense em cada um dos seus sentidos, começando pela audição. Você está ouvindo todos esses animais porque suas orelhas são como funis de som. Elas captam as ondas sonoras. A energia das moléculas do ar faz o tímpano vibrar como um tambor, aumentando em até 20 vezes essas vibrações. Daí, elas se transformam em impulsos elétricos que chegam ao cérebro. A mesma coisa acontece na cidade quando ouvimos uma sirene, um apito, uma buzina. Sons que significam coisas diferentes e que nos fazem reagir de formas diferentes. Mas antes de sair correndo, é bom a gente pensar o seguinte. Nosso ouvido interno não serve só para a audição, não. Ele também serve para o nosso equilíbrio. Em outras palavras, sem ele, além de não ouvir a onça, você não consegue sair correndo. Correndo ou não, para chegar na hora na escola, a gente se equilibra graças ao ouvido interno. Com ele, a gente também percebe os movimentos nas três direções: para cima e para baixo, para o lado e para o outro, para frente e para trás. Quando a gente mexe a cabeça, os líquidos balançam os canais. As células sensoriais percebem o movimento e informam o cérebro. Quando a gente para de girar a cabeça, os líquidos ainda ficam se mexendo lá nos canais, deixando a gente meio tonto, meio desequilibrado. Mas para manter o equilíbrio, é claro que a gente também precisa da visão, porque o nosso cérebro combina o que a gente vê com a posição do nosso corpo no espaço. Audição, visão, já dá para sentir que vem aí mais um sentido, aquele que a gente sente na pele, já que toda a nossa pele também é um órgão sensorial, fino e sensível, com o qual a gente sente as coisas, o tato. A pele serve tanto para sentir os objetos externos, quanto para preservar os líquidos no corpo. Todo o nosso corpo tem minúsculos sensores na pele, que sentem o vento ou o calor, a dor ou o carinho. Na raiz de cada um dos seus pelos, existem sensores táteis. E qualquer pequeno movimento do seu cabelo, por exemplo, chega ao seu cérebro através de sinais elétricos. Outra sensibilidade da pele. Quando a temperatura sobe, ela sente a mudança. E qual é a função do suor? Simples. Ele evapora, absorvendo um pouco do calor da pele, ajudando assim a diminuir a sensação de calor. Mas o calor também oferece boas sensações para o nariz e a boca, especialmente na hora do lanche, porque os sentidos que percebem o cheiro e o sabor também informam o cérebro sobre os alimentos antes da gente comer. E o gosto que a gente sente da comida é o resultado de uma mistura de sensações entre odor e sabor. O nosso nariz está equipado para detectar o cheiro e enviar impulsos nervosos para o cérebro, onde se identifica a origem do odor. Na boca, acontece mais ou menos a mesma coisa. Os alimentos se dissolvem na saliva e as papilas gustativas mandam a informação para o cérebro. E aquilo que é doce ou salgado,
amargo ou azedo, é quimicamente identificado. E para não perder tempo, vamos ver mais um sentido fundamental, a visão. A maior parte das informações que a gente recebe vem pelos olhos. Formas e cores são captadas no ambiente e interpretadas no cérebro, desse jeito que você está vendo agora. A retina transforma a luz que entra pela córnea em impulsos nervosos. A íris controla a entrada da luz na pupila. O cristalino focaliza as imagens. Todos esses sentidos estão ativos na sala de aula. E como você está sentindo, são fundamentais para o aprendizado das crianças. Tem a criança que ela tem medo de falar o que pensa. E tem a criança que ela não pensa, ela já fala e não está nem aí, né? E dependendo da atividade, uma assimila mais depressa que a outra. A gente tem que estar atento a qualquer coisa que os alunos fazem, né? Se está respondendo, se está interessado. Valorizo tudo que eles fazem. Você tem que avaliar ele, aceitar tudo que parte dele. Você tem que estar atento ao interesse dele, se o assunto está sendo interesse dele, a maneira, porque às vezes ele está conversando com um colega do lado, né? Mas ele está prestando atenção. Ele não está diretamente olhando para você, mas ele está conseguindo captar a mensagem. Né? Quando está em clima de bagunça, você dirige aquela bagunça para uma atividade melhor. E eu acho que só há uma aprendizagem, um ensino, quando realmente o aluno aprendeu. Às vezes o professor fala assim, eu ensinei isso para o meu aluno. Será que ensinou? No seu guia de estudos, você vai ver escrito este antigo pensamento. Nunca nos banhamos duas vezes no mesmo rio, pois na segunda vez não somos mais os mesmos, e também o rio mudou. Dá o que pensar, não dá? Especialmente para quem é professor. Esse pensamento é de um filósofo grego chamado Heráclito. Naquela época, na Grécia Antiga, os filósofos eram os maiores mestres. Eles tinham um ideal de formação dos jovens gregos. Esse ideal era chamado areté. Os mais velhos passavam os valores e os conhecimentos de viva voz, de geração para geração. Foi lá na Grécia Antiga que começou a sua profissão, professor. A nossa educação, a nossa pedagogia, tem lá suas raízes. São mais de 2.500 anos de história. Mas o primeiro educador espiritual, vamos dizer assim, na Grécia Antiga, foi um sujeito chamado Sócrates. Ele também educava pela palavra. Sócrates achava que todo homem devia ter educação para crescer como ser humano. Ele foi o primeiro humanista da história. Séculos depois dos filósofos gregos, os principais educadores passam a ser os religiosos. Os padres, como você viu na última unidade, eles educavam pela catequese. Em outras palavras, na Idade Média, a educação se mistura com a religião. E olha, a escola medieval era autoritária. Os religiosos reprimiam a liberdade de pensamento para impor o dogma da fé cristã. Isso durou até uns 300 anos atrás, quando na época do iluminismo aparecem novos valores culturais. Igualdade de direito, liberdade política e religiosa e fraternidade entre as pessoas. Nessa história, a escola assume um papel mais importante. Ela fica responsável pela formação cultural e intelectual de todos os cidadãos. O avanço da ciência e da tecnologia, as grandes descobertas, tudo isso faz uma revolução na cabeça das pessoas. Eu vou distribuir duas folhas para vocês, tá? Vocês vão fazer um desenho bem pequenininho, porque todo mundo vai desenhar na mesma folha. Vocês podem acrescentar
podem acrescentar no desenho do colega ou então podem fazer um desenho novo, tá? Mas tem que ser na mesma folha, por isso tem que ser um desenho pequeno. Uma vai começar aqui, você passa para lá essa folha, você desenha aqui e passa para lá. Podem acrescentar no desenho do colega ou fazer um desenho novo, tá? Bom, aí você me pergunta, depois de tanta evolução na história, como é que fica o papel do professor hoje em dia? O que é ser professor no Brasil em plena era da globalização? Eu acho que mudou muita coisa, sim. Eu acho que o professor hoje é valorizado, ele ganha muito apoio, ele tem, tem mais como procurar esse apoio, como pedir ajuda, como... Porque antigamente o professor, eu acho que um pouco ele não recebia ajuda também, porque o professor se considerava o sabe-tudo. E com o tempo eu fui gostando, fui me aperfeiçoando, fazendo curso, além desse fiz outros cursos, né, de capacitação. E comecei a gostar de lidar com os alunos e estou até hoje, há 5 anos. Eu nunca pensei em ser professora, até achava que a profissão de professor não servia para mim. Porque eu achava que o professor era muito discriminado, era muito... Era uma coisa assim que eu não queria para mim, eu falava, não, isso eu não quero para mim. E eu me apaixonei por essa profissão, gostei. Eu me sentia realizada. Quando eu via que os alunos tinham aprendido, eu peguei gosto realmente e fui em frente. E para você saber o que se espera de um professor hoje em dia, é bom dar uma lida na LDB, Lei de Diretrizes e Bases da Educação. Tem alguns trechos dela no seu guia de estudos esperando por você. Bem, gente. Tá? Tchau. Tchau, galera. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Pois é, mais uma aula termina e o quadro negro continua pronto para a tarefa cotidiana que é a educação fundamental, onde uma coisa continua sendo a base de tudo. Se a gente não for ler, a gente nunca vai entender o que a gente vai ensinar às crianças. A leitura é muito importante na vida das pessoas, que, como no meu exemplo, se não fosse a leitura hoje, não seria uma professora. Olha, se a gente não lê, praticamente não tem como a gente, hoje em dia, passar ou ver no, na sociedade, tá? Porque uma vez que aquela pessoa que não lê, ela parece que se torna incapaz. Porque é através da leitura que você consegue entender, né? Você consegue distinguir, né, o significado das coisas. Você sabe a importância do ato de ler, mas uma boa pergunta para fazer a si mesmo é a seguinte: aonde eu quero que o aluno chegue com a leitura? Eu quero que meus alunos apenas identifiquem as palavras? Quero que eles se informem sobre alguma coisa? Quero que eles se divirtam? Quero que eles aprendam algum conceito? Bom, de qualquer forma, eu preciso conhecer essa leitura antes de passar para eles. Para que a aprendizagem seja significativa, o professor deve considerar que há 3 tipos de conhecimento prévio interferem numa leitura. O conhecimento de mundo, que é resultado da vivência de cada um. O conhecimento linguístico, que é saber as regras da língua. E o conhecimento textual, que é a compreensão do texto e de tudo que o autor consegue expressar através dele. E quando o assunto é expressão através das palavras, nada melhor do que colocar uma bela poesia para os alunos, não é, professor? O passarinho dela é azul e encarnado. Encarnado e azul são as cores do meu desejo. O passarinho dela bica meu coração. Ah, ingrato, deixe estar que o bicho te pega. O passarinho dela está batendo asas, seu Carlos. Ele diz que vai-se embora sem você pegar. Poema de Carlos Drummond de Andrade.
É bonito e interessante. Eu gosto de poesias que falam de animais. Quis passar aqui a o passarinho dele. É que o passarinho tem muitas características. O passarinho dela é bem com meu coração. Porque ele está apaixonado. É que ele é encarnado e azul, as cores do meu desejo. Que o passarinho não gosta dele? Não sei se você já reparou, mas os olhos se mexem aos solavancos durante a leitura. Nas pausas desses movimentos, é que as crianças percebem as palavras e traduzem seu sentido conforme o conhecimento que já possuem, a informação não visual. Agora, qual é a metodologia que você usa para ensinar a ler, hein, professor? Você sabe que quanto mais ativo, mais participativo e mais crítico for o leitor, mais ele vai estar bem preparado para a vida. Porque esses alunos têm uma vida emocional, têm uma vida social, têm sua própria história. Enfim, eles têm a sua realidade. E é trabalhando essa realidade que o professor deve estimular a leitura. Porque assim as palavras e os textos terão mais significado e vão estimular uma atitude transformadora, que só vai ter início com o domínio da leitura e da escrita. Cada um vai aprender a manejar a língua de acordo com a sua realidade. E não vai ser só na escola, não. O mundo também vai ensinar seu aluno a ler e escrever. O professor vai orientar o acontecimento desse processo nos olhos e na mente da criança. Como você viu, tornar a criança consciente da realidade é super importante. E uma boa maneira de discutir a realidade é estimulando a participação política. Mas é preciso prestar atenção no seguinte, política não é só eleição. Não é só aquilo que alguns políticos fazem não, hein? Política é muito mais. É tudo aquilo que a gente faz no dia a dia. Sempre que falamos em educação ou em esporte, ou no preço da comida. Sempre que falamos em salário ou em pavimentação de rua, ou no atendimento de saúde. Enfim, sempre que tratamos de um assunto que interessa para a vida de todos, estamos fazendo política. Se faz política, o cidadão comum... Um fala pro outro, outro pro outro e vai indo, né? Ele vive da política. Eu acho que o povo comum faz também, né? Ele pode ser influenciado, mas fazer não. Quer dizer, política não se faz só no palácio, no congresso ou na prefeitura. Política se faz em qualquer esquina, em qualquer botequim. Mas uma coisa para você pensar agora. Como é que o Estado, a nação e o governo entram na sua vida cotidiana? Vamos começar com o conceito de nação. É um conceito abstrato, mas que todo mundo sabe. Nós formamos a nação brasileira porque vivemos dentro de um mesmo território. Temos o mesmo governo, as mesmas leis. Agora, vamos ao Estado. Estado é um conjunto de instituições políticas e sociais que integram a nação. Nossa vida social, o cumprimento das leis, a nossa independência. Tudo isso é responsabilidade do Estado. E o governo? Bom, o governo é o responsável por cumprir as obrigações do Estado. Como você sabe, o governo muda com as eleições. Já o Estado leva mais um tempo para mudar. E a nação, muito mais tempo ainda. Resumindo, nós estamos numa nação chamada Brasil. E esse prédio aqui atrás pertence ao Estado que organiza a nação. E o prefeito que trabalha aqui faz parte do governo que gera esse Estado aqui na cidade. Como você sabe, o prefeito só pode agir dentro das leis do município. E quem faz essas leis são os vereadores aqui na Câmara Municipal. Quanto mais os moradores acompanham as decisões, mais a Câmara contribui para uma vida melhor para a nossa cidade. Aliás, nós moradores precisamos fiscalizar se eles aí dentro estão trabalhando a nosso favor. Bom, além do prefeito, que faz parte do poder executivo, e dos vereadores, que fazem parte do poder legislativo, existem os juízes, que fazem parte do poder judiciário. Eles fazem a fiscalização do cumprimento das leis e administram os conflitos na região. Pois é, o Brasil se organiza através dos três poderes, que são independentes entre si. E que estão presentes na sua vida em três níveis, federal, estadual e municipal. Agora, sabe onde é que toda essa organização está escrita? Aqui, na Constituição. Sua última versão saiu em 1988,
consagrando muitas conquistas democráticas do povo brasileiro. Mas você sabe, na época colonial não tinha nada de democracia. O rei de Portugal era quem mandava nesta terra, e o colonizador português só queria extrair riquezas daqui. O símbolo do poder lusitano na colônia era o pelourinho, lugar onde eram castigados os que ousavam desobedecer o governo de Portugal, e na frente de todo mundo. Mas foram eles, os colonizadores portugueses, que trouxeram as leis, a religião, a arquitetura e a administração para o Brasil, sem falar na nossa língua, é claro. Os 500 anos de história do Brasil começam com a colonização. Passam pelo período do Império, quando o Brasil forma um Estado independente e tem sua primeira Constituição em 1824. Depois vem a República, que implanta uma nova Constituição em 1891. Nesses cento e poucos anos de República, os regimes de governo e a própria Constituição mudaram muito. Isso é coisa para você estudar com calma no seu guia de estudos. Agora, ensinar tudo isso são outros 500, né? Qualquer que seja a disciplina, sempre dá para selecionar e organizar os conteúdos por esses critérios: validade, utilidade, significação, adequação, flexibilidade. Vamos examinar agora alguns exemplos de como os professores trabalham com cada um desses critérios. Primeiro critério, validade. Em primeiro lugar, os conteúdos são válidos quando eles estão relacionados com o objetivo do ensino. E em segundo lugar, quando estão em atualização com conhecimento científico contemporâneo. No momento da elaboração do planejamento, levando-se em consideração a realidade da comunidade escolar, selecionando os conteúdos para alcançar os objetivos propostos. Bom, lá na minha escola, nós estamos trabalhando muito com projeto. Eu fiz um projeto faz uns 3 meses sobre o lixo. Então foi muito válido esse projeto sobre o lixo, porque na comunidade era uma realidade, estava precisando o pessoal se conscientizar do perigo do lixo, da importância da reciclagem do lixo. Eu acho que os conteúdos, assim, são válidos quando você realmente consegue adequar ele no dia a dia, na sua realidade, no local onde você está vivendo. Outro critério, utilidade. Os conteúdos são úteis quando eles estão adequados à realidade do aluno. Veja, o conteúdo escolar tem que ser prático, para mim e para os meus alunos. O ensino da matemática pode partir de problemas da feira, do mercado. Os textos contidos numa banca de jornal podem ser lidos por todos. E para viajar, é preciso saber ler mapas. Eu trabalhei um projeto com toda a minha comunidade sobre o alcoolismo. Então, foi um critério que envolveu toda a nossa comunidade e que estava realmente precisando mesmo, né? Esse projetinho sobre o alcoolismo que teve um efeito muito bom, foi muito útil mesmo. Mais um critério importante, significação. Os conteúdos são significativos quando tem a ver com as experiências dos alunos. Veja, quando eu proponho uma atividade de leitura de texto, eu sempre procuro saber se os alunos conhecem o texto e o estilo do texto. É um modo que tenho de relacionar os novos conhecimentos com suas experiências anteriores. Seguindo esse projeto ainda do lixo, ele foi adequado, né, à nossa realidade lá. Por exemplo, lá tem vários tipos de lixo. Então, a gente agora recicla o lixo e é levado para Nova Andradina, onde um pessoal lá tem um pessoal certo que entrega na fábrica de Ivinhema, numa reciclagem. Agora, a adequação. Os conteúdos devem respeitar o nível de desenvolvimento que está o aluno. Podem estar dentro da realidade dele e podem ser bem distribuídos pelo ano escolar. Vejam alguns exemplos. Faço uma adaptação conforme a realidade lá da minha escola. Eu não posso dar a mesma, a seguir aquele conteúdo com a mesma metodologia de uma escola da cidade.
Então, é dentro da realidade do aluno ali, o conteúdo dentro da realidade da fazenda onde nós estamos vivendo, né? E o último critério, flexibilidade. Os conteúdos podem ser aumentados ou diminuídos de acordo com a condição e o interesse do aluno. Por exemplo, eu sempre seleciono e organizo os conteúdos de acordo com a condição e a necessidade da minha classe. Assim, algumas coisas eu corto, outras eu acrescento. É importante que o professor elabore o conteúdo com flexibilidade, de acordo com a capacidade e compreensão do aluno, simplificando-o para melhor entendimento, sem tempo limitado. Sempre um plano é flexível, porque no momento surgem novas perguntas dos alunos, ou você não preparou aquilo, ou você preparou e não deu tempo, você tem que deixar para outro dia, surge outro tema que atravessa aquele, atravessa a disciplina. É muito importante a flexibilidade. É claro que o professor sempre vai ter o programa oficial como guia dos conteúdos. E além dele, é claro, a gente também precisa de um programa pessoal, que varia conforme a realidade da classe e do professor, e também conforme o andamento das coisas ao longo do tempo. Dá para dizer que é como música. A organização do ensino segue suas leis, e segue um ritmo, um andamento ao longo de cada série. E ao mesmo tempo, os conteúdos sempre vão se relacionando como um instrumento se relaciona com o outro. Descobrir isso tudo é o que torna o professor um artesão do ensino. Mais uma aula termina e mais uma unidade do módulo 4 também. Mas você já sabe, a sua parte só está começando. Tem muita coisa para você aprender sobre o seu ofício aí no Guia de Estudos, professor. Até a próxima.